E aí galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal Descomplicando. Sou Ederson William e no vídeo de hoje eu trago para vocês mais uma super dica do celular Samsung Galaxy M30. A dica é de como você configurar um bloqueio de tela para proteger o seu celular, um bloqueio de tela por PIN numérico. Eu vou mostrar para vocês como é bem fácil. Você vai procurar o item de configurações aí do seu celular, ó. Cliquei para cima. Tá aqui config, clico em cima dele. Tem várias opções aqui. Vai escolher agora tela de bloqueio. Então cliquei em tela de bloqueio. Feito isso, você tem na opção lá em cima, tipo de bloqueio de tela. Se você já escolheu algum, ele vai mostrar para você. Eu, por exemplo, tenho o padrão definido, que eu já mostrei em um vídeo anterior. Então clique em cima dele. Como eu tenho um deles antes, eu tenho que fazer ele, senão ele não deixa eu configurar. Caso você não tivesse nenhum, você ia chegar nesta tela. Depois, ele tem aqui as seguranças dele, ó. Segurança média é o padrão. O PIN tem uma segurança média para alta, já é mais seguro. A senha é uma segurança alta, que eu vou mostrar em um outro vídeo. Então, vamos para o PIN. O PIN deve conter pelo menos 4 dígitos. Então, vamos lá, ó. Só vou colocar um fácil, mas você pode colocar um outro aí. Tente pensar em números que seja fácil você lembrar. Eu só vou colocar como exemplo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Certo? Tá ali, ó. Confirmar PIN sem tocar OK. Não vou colocar essa opção, que eu quero clicar em OK. Continuar. Ele pede para que eu confirme o PIN. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Clico em OK. E ele vai definir, ó, fazer backup do PIN, ele aparece essa opção, eu clico aqui em concordo e ele vai definir o PIN. Se eu cliquei em concordo, ele vai cair nessa tela da Samsung, se você já tiver uma conta, eu não tenho, então eu só clico em voltar. Ele vai mostrar ali, ó, tipo de bloqueio de tela e vai mostrar que é um PIN. Vou sair dessa tela, vou bloquear o meu celular. Vou desbloquear, cliquei para cima, olha o que ele está pedindo, insira o PIN. Vou errar o número para mostrar para vocês. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3. Ok? PIN incorreto inserido. Então, tá errado. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok? Celular liberado. Tenho acesso ao celular normalmente. Bom, pessoal, a dica do vídeo de hoje era essa. Se você gostou, estica o dedo no like, compartilha com os seus amigos, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito e até a próxima!